Olá, garotada! Tudo bem com vocês? Espero que estejam animados para começar mais um momento de aprendizagem. Hoje nós teremos aula de Matemática e Ciências da Natureza. Vamos ver muita coisa bacana durante essa aula. Então, vem comigo que eu já vou te mostrar. Na aula de hoje, a gente vai falar sobre o tema A Galinha do Vizinho. Você certamente já deve ter ouvido a parminha da canção que diz assim: A galinha do vizinho bota ovo amarelinho, bota um, bota dois, bota três. E aí vai contando ali, né? Isso. A gente vai ver essa história, essa parminha, né? Em formato de história aqui durante essa aula de hoje. Então, eu espero que você saia da aula aprendendo a resolver e a elaborar problemas do campo aditivo, na adição, subtração, aprendendo ali o significado de juntar, acrescentar, separar, retirar, utilizando estratégias e outras formas de registros pessoais. Também espero que você aprenda a comparar as características de diferentes materiais que a gente encontra no nosso cotidiano. Então, vamos lá ver essa história, né? Que está aqui no livro A Galinha do Vizinho, no livro de Bia Vilela. Ele está sendo contado, né? Foi feita a leitura pela professora Marisa. E ela disponibilizou esse vídeo lá no canal do YouTube. Você pode acessar usando esse link que aparece aqui na apresentação. Para acessar, tá certo? A galinha do vizinho bota ovo amarelinho. Bia Vilela. A galinha do vizinho bota ovo amarelinho. A galinha do vizinho bota ovo amarelinho. Bota um, bota dois, bota três, bota quatro, bota cinco, bota seis, um, dois, três, quatro, cinco, seis, bota sete, bota oito, bota nove, bota dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vocês gostaram da leitura desse livro, A Galinha do Vizinho? Perceberam que vai aparecendo ali para a gente algumas quantidades, né? Isso? Um ovo, dois ovos, três ovos, quatro, cinco, até a quantidade 10, né? Que também é mostrada no livro, o numeral 10 que representa essa quantidade de ovos. Vocês já se perguntaram se os ovos de todas as galinhas têm a mesma cor e por que isso acontece? Você já deve ter visto aí, né, na sua casa ou no supermercado, você já deve ter percebido que os ovos de galinha, de granja, que são criados em granja, são brancos. E os ovos de galinha caipira são marrons. Aí você já se perguntou por que isso acontece? Já viu também que tem ovos
de galinha caipira, que ainda tem algumas outras variações de coloração, além de marrom, ainda vai ter uma cor mais, mais rosada, uma cor mais azul, mais azulada, mais verdeada. Então, a gente consegue perceber aí uma variação de tons de cores das garças de ovo. E isso vai estar relacionado, criançada, à raça daquele animal, né, daquela galinha. As galinhas que têm a pelagem branca, elas botam ovos brancos. E as galinhas com pelagem marrom, elas vão colocar ovos marrons. Mas isso não é uma regra para todas as galinhas. Ela acontece com algumas espécies. Então, por isso que você vai observar aí uma variedade. Cascas de ovo com um tom mais acinzentado, mais escuro, e outros marrons, outros brancos. Vou mostrar para vocês agora uma reportagem que diz assim: por que os ovos da galinha têm cor diferente? Essa reportagem está no site Estudo Kids. Você pode acessar por meio desse link que eu estou mostrando aqui na apresentação, tá certo? Eu separei alguns trechos dessa reportagem para a gente fazer a leitura juntos. Talvez você já tenha se perguntado o porquê dos ovos das galinhas apresentarem cores diferentes, não é mesmo? A coloração da casca pode ser branca, marrom, vermelha, verde e até mesmo tom de azul. Algumas pessoas acreditam que a cor da casca de ovo tem a ver com a alimentação que a galinha consome. Mas será que isso é verdade? Não é, pois a alimentação da ave está relacionada com a cor da gema. Além disso, muitas pessoas ainda acreditam que os ovos com cor amarronzada têm mais nutrientes, né, do que os ovos que têm a casca branca. Mas é importante ressaltar que, independente da cor da casca, os ovos possuem o mesmo valor nutricional. Então, quando você ouvir alguém dizer assim: ó, não, eu prefiro comprar ovos de galinha caipira porque tem a casca amarronzada, ele tem mais nutrientes. Você pode dizer, baseado nessa aula que eu estou fazendo aqui com você, você pode responder: não, não está relacionado a cor da casca, os nutrientes não. Está relacionado a outras características. A casca do ovo possui elevada quantidade de carbonato de cálcio. E a sua cor, ela é uma característica genética ligada à raça da galinha. Embora a origem do pigmento não seja conhecida, os cientistas acreditam que ele vem de células presentes no útero, no órgão do qual a casca é formada. Então, as aves que possuem plumagem branca vão colocar ovos brancos, enquanto as vermelhas ou amarronzadas vão colocar ovos nessas colorações. Entendeu por que os ovos têm cores diferentes? Então, vamos lá agora resolver alguns problemas matemáticos relacionados com ovos. Você vai responder utilizando as estratégias que a gente já viu nas outras aulas. Ao acordar, o fazendeiro pegou 5 ovos no galinheiro para o omelete e depois pegou mais 3 ovos. Com quantos ovos ele ficou? Primeiro ele pegou 5 ovos, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ovos. E ele pegou mais 3.
Toda vez que a gente fala mais, a gente vai usar o símbolo da adição, que é esse aqui, ó. Essa curva aí representando o símbolo da adição. Então, mais três. Um, dois, três ovos. Esse aqui é o símbolo da igualdade. E a gente vai contar aqui para ver quantos ovos foi que o fazendeiro perdeu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, o fazendeiro pegou oito ovos. Você pode registrar aí essa operação no seu caderno, tá, criançada? Registrando essa quantidade de ovos, para que você tenha aí no seu caderno um registro da resolução de um problema matemático. Veja que a gente fez aqui a representação da quantidade de ovos. E agora eu quero mostrar para vocês a representação numérica dessas quantidades que a gente já viu. Então, primeiro ele pegou 5 ovos. A quantidade 5, ela está sendo representada pelo numeral 5. Olha o numeral 3, representando aqui essa quantidade de ovos. E o numeral 8, representando aqui esta quantidade de ovos, hein? 8 ovos. Então, aí no seu caderno, eu vou pedir para você fazer dessa forma. Coloque o numeral, a representação numérica das quantidades, e coloque aí a quantidade que equivale a esse numeral. Tá certo? Então, 5 ovos, coloque o numeral 5 e a quantidade 5. Desenhe aí 5 ovos. Ou você pode desenhar os 5 ovos e depois colocar o numeral. Mas faça essa correspondência entre quantidade e representação numérica. E a estratégia que a gente usou aqui para resolver foi contar, né, todos os ovos, fazer aí esse acréscimo, essa adição, contando todos os ovos que apareceram. Não foi isso? Agora vamos ver essa outra aqui, esse outro problema. A galinha botou 10 ovos, mas o vizinho pegou 3 ovos. Quantos ovos restaram? Então, se eu já sei aqui que a galinha botou 2 ovos, então eu vou representar essa quantidade. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ovos. Ele tinha 10 ovos, ele pegou 3. Toda vez que a gente falar pegou, retirou, significa que diminuiu, houve ali uma subtração, diminuiu. Então, a gente vai usar o símbolo da subtração. Então, foram 3 ovos que diminuiu, olha a quantidade de 3. 1, 2, 3. A gente vai fazer um X, crianças, nos ovos aqui da quantidade 10, representando aí a quantidade que foi retirada, a quantidade que diminuiu. Ó, 1, 2, 3. Fiz um risco aí, um X, para marcar os ovos que diminuíram. E agora a gente vai contar os ovos que restaram. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, eu já sei que 10 ovos foram retirados
3 ficou ali com a quantidade 7. Vamos fazer agora a correspondência com os numerais. Então, a quantidade 10 ela é representada por este numeral, 10. O numeral 3, representando a quantidade de ovos que foram retirados. E o numeral 7, representando a quantidade de ovos que restaram. Faça aí no seu caderno essa operação, representando o número e a quantidade que ele representa. Desenhe a quantidade de ovos ao lado, certo? A galinha de Marina botou 4 ovos. Ela colocou 4 ovos ontem e hoje ela colocou 3. Quantos ovos a galinha de Marina botou? Se ontem ela tinha uma quantidade e hoje ela tem mais outra quantidade, então foi aí uma adição ou um acréscimo na quantidade de ovos que a galinha de Marina botou. Então, toda vez que a gente tiver essa noção de acréscimo, a gente vai somar, vai efetuar uma adição. Vamos representar aqui a quantidade de ovos que ela colocou primeiro. Foram 4. 1, 2, 3, 4. Olha o símbolo de mais. Agora, a quantidade 3. 1, 2, 3. Vamos contar tudo junto para ver quanto é que vai dar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, 3 mais 4 é igual a 7. Olha a representação numérica. Numeral 4, representando 4 ovos, a quantidade 4. Numeral 3, representando aqui a quantidade de 3 ovos. E o numeral 7, representando aqui a quantidade de 7 ovos. A galinha botou 9 ovos. Dona Ana pegou 3 ovos para fazer um bolo. Quantos ovos restaram? Se ela pegou, diminuiu. E se diminuiu, a gente vai relacionar a subtração. Vamos lá para fazer a representação dessa quantidade. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9 ovos. 9 ovos era a quantidade que a galinha botou. Então, vou usar o símbolo de menos para representar essa subtração. Então, foi 3 ovos que foram pegos aí por Dona Ana para fazer o bolo. Eu vou vir aqui nessa quantidade inicial e vou listar as quantidades que foram retiradas, que diminuíram. Olha. Eu risquei ali os 3 ovos que a Dona Ana pegou. Vamos contar quantos ficaram? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, restaram 6 ovos. Olha a representação numérica. Do número 9, representando a quantidade 9.
o numeral 3 representando a quantidade 3 e o numeral 6 representando aqui essa quantidade. Agora, criançada, eu quero te convidar a praticar, colocar esse conhecimento que a gente aprendeu em prática no jogo da adição e no jogo da subtração. Os dois estão disponíveis no site do Aula. Você pode acessar por esse link que aparece aqui na apresentação. Eu vou acessar eles aqui com você para a gente jogar juntos, brincar e se divertir, aprender tudo isso ao mesmo tempo. Vamos lá? Então, quero começar te mostrando aí o jogo da adição. Chama algum colega, algum familiar para fazer com você, para você não se divertir. Então, a gente vê aqui uma pergunta e você responde. 13 mais 1. Eu tenho 3 balões aqui. Mais 1. Vai ser igual a 4, a 3 ou a 0? Use as estratégias que você já aprendeu. Pega algum material em casa, alguma tampinha de garrafa pet, algum copo descartável. Conte aí com os dedos da sua mão. Eu tenho 3 mais 1. Quanto foi que ficou? Ó, 4. Seis pirulitos. Tenho aqui 6 pirulitos mais 2. Vai ser 5, 8 ou 1. Eu tenho aqui 6 pirulitos. Use os dedos da mão para contar. Faça riscos no caderno. Utilize as estratégias que você souber para resolver essas operações. Então eu tenho aqui 6. Vou colocar mais 2. Olha quanto ficou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pirulitos. Você pode continuar em casa respondendo esses problemas matemáticos com a ajuda dos familiares. Eu tenho certeza que você vai se divertir bastante. Agora eu quero te mostrar um outro jogo. Um jogo que mostra alguns problemas relacionados à subtração. Veja que é um jogo que aparece aqui algumas perguntas. Olha, eu tenho aqui um conjunto de patins. Tenho 1, 2, 3, 4. Eu risquei aqui 3. Com quanto que ficou? Então, 4 menos 3. Tem alguns pares de meia. Tem 8 pares de meia. Perdi 1. Rasgou aqui 1. E quanto foi que eu fiquei? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, se eu tinha 8 pares de meia, eu perdi um, né? Um estragou, eu fiquei com 7. Tinha aqui 9 maçãs. Comeu 2. Vamos ver quantas maçãs ficou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 maçãs. Viu como esse jogo é divertido e fácil de fazer? Espero que você esteja aí animada, animado para brincar aí com seus familiares, respondendo, usando as estratégias que você já aprendeu. Agora, criançada, a gente vai se despedindo, chegamos aqui ao final da nossa aula. Então, hoje a gente viu e retomou aqui na leitura daquele livro A Galinha do Vizinho Bota Ovo Amarelinho.
E a gente aprendeu que os ovos eles têm cores diferentes por conta da raça das crias e não por conta da alimentação dela, é isso? Então você já sabe que o ovo marrom, né, que é de uma galinha caipira, e o ovo branco, que é de uma galinha que foi criada numa granja, eles têm o mesmo valor nutricional. O que vai diferenciar vai ser a cor da casca do ovo, que está relacionada à raça da galinha, e a gema pode ser mais amarelada por conta da alimentação, tá? Mas isso não faz com que ele seja mais nutritivo do que o ovo. Está mais relacionado a pigmento mesmo, a cor. Você também aprendeu a resolver alguns problemas matemáticos, tanto da adição quanto da subtração, vendo ali noções de acrescentar, de juntar e também de separar, de diminuir. Espero que você tenha aprendido bastante, se divertido ali com o jogo da adição, com o jogo da subtração. Nos vemos no próximo encontro, meus amores. Beijo grande da sua Marcela. Receba aí meu abraço forte, bem apertado. A gente se vê no próximo encontro.